Oi, gente, tudo bem? Como é que vocês estão, hein? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, viu? Hoje é quinta-feira, 9 de junho. Agora é por volta de umas 2 horas da tarde, começando um vídeo aqui com vocês. Na verdade, já comecei, né, gente? Já cheguei. Comecei o quê? Com o almoço. Porque eu chego do trabalho varada de fome, já cheguei garrada no fogão, fazendo comidinha. Preparei uma comidinha bem simplesinha, rapidinha pra nós. Porque eu tava com muita fome, gente, e não tinha nada preparado aqui em casa. Então tinha que ser alguma coisa muito prática. E aí eu tenho sempre alguma coisa no freezer, né? Quando dá também, né, gente? Quando não dá, a gente tem que pedir comida. Mas nós tínhamos filezinho de frango empanado no freezer, aí foi ele mesmo que foi o almocinho de hoje, uma saladinha, gente. Olha, eu vou falar, tava simples, mas tava gostoso, viu? E é isso. Essa semana eu fiquei meio adoentada. Infelizmente, não fiquei muito bem terça e ontem. E aí hoje eu acordei bem, graças a Deus, fui trabalhar. Então, eu não consegui fazer aquela faxina que eu gosto de fazer, sabe, aqui em casa. E aí acabou que eu preciso dar um jeito aqui, gente. Eu preciso hoje tirar a roupa de cama, pelo menos passar um aspirador e um pano, dar uma limpada nos espelhos, sabe? Como já tá tarde, eu não vou conseguir mais lavar o banheiro, porque vai ficando escuro, tá ficando escuro cedo, né? Então eu vou deixar pra lavar o banheiro só amanhã, mas hoje eu quero dar aquela geralzona, passar um pano, tirar o pó, sabe? Deixar o apartamento bem limpinho assim, né? Não é aquela faxina que eu gostaria de fazer. Mas como semana que vem a nossa ajudante vem, ela sempre faz uma faxina muito boa. Então eu fico tranquila e também o apartamento nunca que tá sujo, né, gente? Eu acabo sempre todo dia limpando, fazendo alguma coisa. Então, se eu falar pra vocês que tá sujo, seria mentira. E aí, eu vou fazer isso hoje. Vou gravar pra vocês. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se você não é inscrito desse canal, te convido a se inscrever. Se você gostar desse vídeo, não esquece de deixar seu like, tá bom? E simbora pro vídeo. Gente, vocês viram aí que eu acabei de pôr a roupa na máquina, né? E tava enchendo água muito fraquinho, gente. Tá muito fraquinha a água. Olha só como é que tá. Eu esqueci que tinha um aviso hoje no elevador, ó. Olha como a água tá fraquinha, tá vendo? Que eles iriam lavar a caixa da água hoje. Então, vou ter que esperar. Vou desligar aqui e vou esperar, normalizar. Pra ligar a máquina e lavar a roupa de cama. Não vai ter jeito, né? Porque quanto tempo a máquina precisar pra encher, né? E aí também aproveitei, ó, e vou desligar a lava-louça, que eu já tinha ligado. E também vou desligar, né? Depois, quando normalizar, eu ligo de novo. E o tempo hoje também, ó, não tá me ajudando. Olha só como é que tá. Super escuro. Tá tudo escuro aqui já, gente. 4 horas da tarde já tá. Olha como é que tá escuro, tá vendo? E aí, vou tentar mostrar pra vocês o que eu tô fazendo. Lá nos quartos, eu acho que eu vou ter que acender a luz, não vai ter jeito. Mas eu já vou pra lá já. Antes, deixa eu só mostrar pra vocês que eu já dei uma limpada aqui no cooktop. Que eu não vou fazer muita coisa, falei pra vocês, né? Mas o meu celular tava carregando, e enquanto ele tava carregando, eu fui limpando aqui, ó. Tirei as coisas que ficam aqui da bancada. Ó, até com a pia ainda nem arrumei, ó. Lavei tudo, lavei as coisas do fogão, né? Pra poder e ficar aqui escorrendo enquanto eu vou limpar lá. Limpar não, né? Passar um aspirador e um pano lá nos quartos. Já tirei a roupa de cama. E aí eu venho esvaziar aqui isso aqui. Vou passar um pano aqui nesse balcão, né? Em cima do micro-ondas. E vou passar um pano no chão. E é isso que eu vou fazer, ó. Tá vendo? Falei pra vocês.
Gente, assim, eu acabo assim, final de semana, passo pano, então acaba que a cozinha a gente tá sempre meio que limpando, né? Mas quero tirar esse tapete e terminar aqui de limpar as coisas da pia. E aí a cozinha fica mais ou menos limpa já. Passei um paninho aqui, ó, também, ó, na geladeira, tirei as fotos, tudo isso enquanto meu celular tava carregando, ó. Já deixei tudo limpinho, que aí depois quando eu chegar lá dos quartos, eu só termino aqui a pia. E esse balcão aqui. E o chão. Agora eu vou pegar as coisas para limpar, para dar uma ajeitada lá nos quartos. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. And call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Gente, olha que belezinha, hein? Eu tive que colocar meu celular pra carregar de novo depois que eu terminei de limpar ali os quartos. Porque ele demora muito pra carregar e eu tô correndo aqui, né? E então, a máquina já tá funcionando, porque a água voltou. E ela, inclusive, já está no enxágue. Eu nem consegui mostrar pra vocês porque tava carregando o celular, né? Não dá pra ficar esperando ele carregar, esperando fazer as coisas. Aí, ela já tá no enxágue, graças a Deus. Ó, os lençóiszinhos já vão ficar tudo limpinho. E eu queria isso mesmo, eu queria lavar ainda hoje, mas a água já voltou, graças a Deus. Gente, eu tô sem luz, aqui, lâmpada, né, aqui na cozinha, então vocês não reparem. Eu também adiantei aqui a cozinha enquanto o celular carregava. Sequei aquela louça, as panelas, guardei. Já lavei o meu escorredor. Olha, tá brilhando, gente. Lavei com Cif. Esse aqui, ó. Eu gosto muito do Cif pra Cuba. Então já lavei, tô esperando ele escorrer um pouquinho aqui, que eu vou tirar ele, vou secar ele. Eu quero lavar ainda a bancada aqui da pia com cloro. Isso eu não abro mão, gente, de fazer pelo menos uma vez na semana. Aí eu tô fazendo, já que eu tô limpando, tô fazendo, vou fazer hoje. E aí já limpei os armários aqui, já passei um paninho com detergente aqui embaixo também, ó, nas portas, ó. Deixei bem limpinha. Ai, gente, tá escuro. Nem dá muito pra mostrar muita coisa pra vocês. Mas basicamente na cozinha só falta lavar agora aqui com cândida, não, né? Que eu não uso cândida. Com cloro. E limpar o chão. E passar um paninho no chão e trocar esse tapete.
Aqui na sala, eu não sei o que eu vou fazer, porque o Heitor já tá brincando. E ainda falta aqui, ó. Eu vou passar vou espirrar água aqui nesse tapete. E vou passar a vassoura e aspirar ele. E só, não vou passar pano. Vou aspirar também embaixo da rack. Aí aqui eu vou passar pano. Aí aqui eu vou aspirar, passar um pano. Vou passar um paninho nas cadeiras. Vou passar um álcool aqui na mesa. Ela não tá muito suja, tá vendo? É só marquinha mesmo da mão da gente. Tirar o pozinho aí do centro de mesa. E tirar o pozinho aqui do buffet. É o que vai dar pra fazer, gente. Aquela geralzona mesmo. Aí amanhã eu lavo o banheiro. Eu dei uma higienizada nele. Passei cloro, né? No vaso. Lavo o banheiro. Depois que eu chegar lá do serviço. E passo um pano na varanda. Aí a casa fica ok, né? Pro fim de semana. E aguenta até a próxima faxina. Então simbora. Que, ó. Já vou ter que negociar ali. Pra poder limpar a rack.
Gente, agora sim, tudo limpinho por aqui. O Hermes já chegou, chegou com compras já. Trouxe caqui para as crianças, vou deixar aqui para higienizar, para lavar, né? Aí eu desci o air fry, porque a gente vai assar uns quibe que a gente tem no freezer. E ó, meu carregador, tava carregando o celular. Mas tá tudo limpinho por aqui, gente, graças a Deus, ó, limpei, passei pano ali na lavanderia, limpei aqui, ó, em cima da lava-louça, ó, deixei bem limpinho. E, gente, eu tenho tapete, viu, pra lavar, meu Deus do céu, olha, o balde tá cheio. Aqui é pano de prato, que eu tá de molho, que eu vou lavar. E aqui, ó, isso aqui eu vou lavar também, que é um jogo americano, tá sujo, preciso lavar. A roupa já parou, já faz tempo, gente, mas eu... acabou de entrar no banho com o Heitor. Eu vou pegar o Heitor e aí eu vou estender essa roupa aqui. Só dá o Heitor falando lá no banheiro. Aí aqui na sala, ó, o chão tá assim, gente, nesse brilho que eu amo. Tudo limpinho, cheirosinho. Tirei o pó aqui do buffet também. Limpei aqui meu cantinho do café. Ali é uma manta e capa de almofada limpa que eu vou pôr só amanhã, gente. Nem vou pôr agora. A chupeta do Heitor. E aí, passei um pano na TV, limpei a rack. Tá tudo cheirosinho, tudo limpinho. Aquela geralzinha, mas que deixa a casa bem gostosa, sabe? Bem aconchegante. Aí, lá pra dentro também, troquei todas as roupas de cama, né? Passei um pano. E aí, amanhã eu fico só com o banheiro. Quando eu chegar amanhã, eu só lavo o banheiro. E limpo ali a varanda, que ficou faltando passar pano na varanda. E, gente... Oi, tô indo! Tá chamando já pra pegar ele. E eu não passei pano na varanda e choveu, gente. Então, amanhã eu passo. E aí, amanhã eu lavo o banheiro e passo pano na varanda. Agora eu vou lá pegar o Heitor. E depois só vou estender a roupa de cama aqui, ó. Vou pôr aqui nesse canto aqui. Aí, amanhã de dia, eu coloco lá no quarto do Heitor. Depois que ele for pra creche. Porque eu acho o cheiro um pouco forte agora, né? Quando sai da máquina. Deixa eu ir lá pegar ele e fazer isso logo. Vai tomar banho também. Sexta-feira já por aqui, já tô onde? No trabalho. Ontem eu esqueci de finalizar o vídeo. Novamente, gente, por favor. O que tá acontecendo? Pelo amor de Deus. Mas ó, tô finalizando agora. É que eu tava editando e eu vi que eu não tinha finalizado. E eu quero postar hoje pra vocês. Quero que ajude vocês aí, que dê aquela animada também. E pegar a casinha de vocês, dar aquela geralzinha pra ficar depois naquele descanso gostoso, gente. Porque descansar com casa cheirosa é outro nível, né, gente? É outro nível. Descansar é sempre bom. É lógico que a casa pode esperar alguns momentos. Mas, gente, eu vou falar pra vocês, olha. Dormir naquele lençol cheirosinho não tem preço. É isso, meus amores. Eu espero de coração que vocês tenham gostado, viu? Se você não é inscrito nesse canal... Se você caiu de paraquedas nesse canal, está conhecendo esse canal hoje pela primeira vez, primeiro vídeo, seja bem-vindo, espero que você goste. Se você quiser, ó, é só se inscrever, tá bom? E se você gostou do vídeo, ó, não esquece de deixar aquele like, ajuda bastante o canal, viu, gente? Meus amores, é isso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Um beijão, tchau!